Júnior. Acaba conseguindo tomar a carreira de nós lá hoje. Tramaram lá certinho, fizeram um rai. E foi um tipo um roubo, fizeram lá. Não esperava isso não na carreira do Bunhão. Neném Corrêa falou que os vigiam nas estradas pra tomar as estradas e um correndo atrás e gerindo de pé. Pronto, positivo, bota o boi pra fora. Aí vamos correndo um boi, que o boi não corre, era galopeando. Pururu, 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 na frente. Tatu montado num cavalo, na boca do varejo, joga o cavalo no meio do boi. O boi entrou numa multa, nós ficamos, Fernando arrudeia. Agarra na rédea do cavalo de Fernando, os dois vigiam já, o que vinha atrás do outro tuco. Não, já foi, já foi. Eu saí de lá meio magoado da vida, isso não é carreira de boi não, hein? Foi boi tomado na tora. Quando é que Tuca tá na boca da varida fazendo o quê? Se o boi ia pegar a varida direto. E ele disse que esse vaqueiro Tuca não era pra estar lá esse vigia, era só o que vinha atrás, gerindo de pé e os outros nas estradas a montada. E ele fez uma coisa dessa. Aí foi roubo, roubou na vista. Mas o William tem um coraçãozão bom, grande demais, aí concorda todo tipo de coisa. Mas aí foi. Carreira do boi tubarão hoje foi roubado. E eu corro boi direto, perco direto, sou acostumado a correr, perder, ganhar. Quando perde vai-se embora, e vai-se embora conformado. A cutia do Pepeita foi-se embora. Foi-se embora, nós não disse nada. Mais boi aí que eu venho perdendo direto, correndo de bosta. Agora o boi tubarão que nem foi-se embora hoje, não foi-se embora não, foi tomado na tora. Já sabia, escamaram lá certinho. E fizeram esse roubo. Pode botar nos grupos, quem tá falando é o Alas Leite aqui. Eu não sou muito de conversa, não sou de nada não. Sou um cabo honesto de correr boi e nunca ninguém viu dizendo coisa nem fazendo briga não. Acostumado a perder boi direto. Agora roubado assim nunca fui não, foi pela primeira vez. Boa noite, velho. Tá falando é o Alas Leite aqui.